我醉了，我操，那是他妈的货品噻。Oh my, I'm sorry, I didn't actually mean that, mom. I didn't mean that, mom. I'm sorry. Oh my god. Oh my god. Just call my dad. Oh my god. Man. Should be good. Mind that step, mate. Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu! Passa aí. Não, ela não faz nada. Ei! Tem gelo aqui, ó. Puta, vou levar uma coquinha. Ai, caralho! Thank you.
Isso aqui é uma jararaca. Não precisa ter medo não que tá morto. Não! Já viu essa coisa aí, Sérgio? Tu olhei! Tô falando que você passou duas, três viaturas aqui. Ah, tô falando que você, rapaz. Falando que você é o tiro, cara. Ixi, eu tiro. Olha essa coisa. Então, quem vai conseguir mais rápido?